Olá, boa tarde. Voltamos a falar da viagem da presidenta Dilma Rousseff à Colômbia, onde participou da 6ª Cúpula das Américas em Cartagena. A repórter Daniela Almeida tem as informações. A agenda da presidenta Dilma Rousseff começou cedo neste domingo, segundo dia da Cúpula das Américas. Do hotel, no centro da cidade de Cartagena das Índias, na Colômbia, a presidenta seguiu para o centro de convenções Júlio César Tubay Ayala, onde, na esplanada das bandeiras, pousou ao lado dos cerca de 30 chefes de Estado para a foto oficial do evento, que tinha ao centro o presidente da Colômbia, Juan Manuel Santos. Em seguida, os líderes dos países das Américas e autoridades de governo se reuniram a portas fechadas. Ao retornarem ao hotel onde a presidenta Dilma Rousseff está hospedada, ministros de Estado do Brasil fizeram um balanço sobre a reunião desta manhã, fechada à imprensa. O ministro da Educação, Aloysio Mercadante, disse que sobre Cuba, Dilma teria defendido o apoio ao país, que passa por mudanças estruturais. É muito bonito a gente ver a importância que o Brasil ganhou economicamente. Nós temos hoje a 6ª economia do mundo. Nós somos o 3º principal país que compra títulos americanos, inclusive para a economia deles. Somos o 7º superávit comercial. Somos o 2º maior produtor exportador de alimentos. O mundo inteiro reconhece e aplaude esse êxito, a estabilidade, a democracia, o respeito aos direitos humanos, um país que não tem conflito com nenhum vizinho, que tem uma cultura de paz, que se relaciona com todos os países da ONU. Então, acho que o Brasil, com tudo isso, tem sido reconhecido em todos os fóruns internacionais. E a presidenta, daquela forma, sente muito, muito sóbria, muito racional, muito profunda nas suas argumentações. Ela tem ocupado um espaço muito interessante, principalmente porque ela tem dado um foco especial à ciência, à tecnologia, à educação e inovação. E o Ciência Sem Fronteiras, especialmente, criou um grande interesse aqui, foi mencionado por vários chefes de Estado e abre uma oportunidade muito grande para o Brasil integrar a inteligência e se preparar para ser um país que tenha destaque na economia do conhecimento. O senhor falou sobre o Canadá, que já vai dar um passo a partir de aqui, não? Com o Canadá nós tivemos um entendimento importante e o governador do Canadá irá agora, dia 24 de abril, ao Brasil e lá fará o anúncio importante de um grande salto que nós estamos dando com eles no Ciência Sem Fronteira. Como foi a posição do Brasil nessa reunião a portas fechadas? Então, a presidenta centrou a análise dela na crise internacional, mostrando que a política econômica dos países desenvolvidos e a forma como eles estão enfrentando a crise, ainda que seja compreensível o esforço que os bancos centrais estão fazendo para amenizar a crise financeira e econômica, eles precisam fazer uma política fiscal anticíclica para não transferir para os outros países, especialmente através do câmbio e de apreciação das moedas dos países de desenvolvimento, a crise que eles estão vivendo. Então, essa advertência que ela fez foi apoiada por muitos países hoje e com bastante, eu diria, ênfase. De outra parte, ela destacou que a América é uma região que não tem conflito, que não tem guerra entre os vizinhos e que a cultura a ser construída é uma cultura de respeito à diversidade, à pluralidade e à construção democrática. Então, ela destacou no caso de Cuba, que Cuba vem passando por uma mudança, por uma transição que tem que ser apoiada, e é através do diálogo e da participação que nós vamos poder construir um caminho para que todas as nações participem da Cuba. Em relação ao narcotráfico, existe um consenso? Qual é a posição brasileira? O que, que a presidente reafirma? A presidenta ela reafirmou os três eixos fundamentais da política em relação às drogas no Brasil. Primeiro, o combate implacável ao tráfico. Usando inteligência policial para desbaratar as máfias, a lavagem de dinheiro e desorganizar o crime que existe e que tenta se infiltrar no Estado e no sistema policial e em todas as relações sociais. Então esse será mantido um combate implacável que o país vem avançando bastante. Segundo, é reconhecer que o usuário de droga tem que ser tratado no Sistema Único de Saúde, tem que ser acolhido no Sistema Único de Saúde. E ela destacou isso, que nós precisamos ter uma política especial para os usuários. E o terceiro ponto que ela deu muita ênfase foi a prevenção, o trabalho de educação e prevenção. Eu acho que o Brasil tem muita liderança na região, mas não pretende ter uma posição hegemonista em que ele seja o intermediário da relação entre as nações. O Brasil tem ganhado muita projeção exatamente por respeitar a diversidade, por ter tolerância em relação aos vizinhos e buscar, através do diálogo, do convencimento, as parcerias econômicas, científicas, tecnológicas,
que estão dando esse êxito histórico na nossa economia, o combate à pobreza e o avanço nas relações diplomáticas. Já o ministro das Relações Exteriores, Antônio Patriota, ao falar sobre a falta de uma declaração conjunta no fim da Sexta Cúpula das Américas, disse que não está demonstrada a falta de acordo em torno de questões como as Ilhas Malvinas, como são chamadas pela Argentina. Os senhores terão visto que, bom, além da presidenta Dilma Rousseff, obviamente, estiveram presentes os líderes do Mercosul, todos, né? Presidenta Cristina Kirchner, o presidente Mujica do Uruguai, presidente Lugo do Paraguai, presidente Sebastián Piñera do Chile, subindo Evo Morales da Bolívia, Ollanta Humala do Peru, presidente Chávez por razões de saúde não esteve, mas a América do Sul em peso, os presidentes da Guiana e da, bom, e com a exclusão do Equador, que vocês sabem também. Além do presidente Obama dos Estados Unidos, primeiro-ministro do Canadá, presidente Calderón, do México. Isso é uma demonstração de interesse na interlocução entre os países das Américas em torno de uma agenda que está se modernizando, se atualizando, porque foi dado espaço à questão da desigualdade, da pobreza e como eu dizia para o nosso colega colombiano, houve uma cúpula social em que participaram representantes dos trabalhadores, da juventude, da sociedade civil e uma cúpula também empresarial que reuniu empresários de todas as Américas. Vocês assistiram ontem o encerramento num painel interessante entre o presidente Santos, presidente Obama e presidenta Dilma Rousseff. Como comentou a chanceler Marianne Hellolgin, e isso aí também está presente no discurso do anfitrião, Juan Manuel Santos, o tom dos debates foi um tom de um ambiente de maturidade, em que se pode abordar qualquer tema com liberdade, com transparência, de maneira muito direta, sem temer que haja alguma incompreensão indevida. Isso aí em si mesmo é muito saudável, muito positivo, e de modo que esse aspecto da cúpula eu acho que reflete o momento atual de amadurecimento das relações entre todos os membros da região. Isso não mostra um fracasso dessa reunião? Não, mostra que existem várias maneiras da região se manifestar sobre os temas que estão em pauta. E eu comentava, e posso reiterar, que uma maneira de interpretar, como disse a chanceler da Colômbia, o próprio presidente Santos, não há necessidade de se concordar sobre absolutamente todos os temas, o importante é abordá-los com transparência, com maturidade, num ambiente plural de democracia. Muito obrigado a vocês. Há pouco, a presidenta Dilma Rousseff participou de um passeio informal programado para a tarde deste domingo, também em companhia de líderes das Américas. Neste momento, a presidenta Dilma Rousseff almoça em um restaurante não revelado no centro de Cartagena das Índias. De Cartagena das Índias, na Colômbia, Daniela Almeida para a TV NBR. E agora à noite, a presidenta Dilma Rousseff embarca de volta a Brasília. Continue com a gente, NBR, a TV do Governo Federal.